espectador, telespectador da TV Cidade Verde vai mandar um vídeo mostrando a sua habilidade e a gente vai fazer um desafio na sexta-feira. Legal. E vai ter premiação. Já tem um candidato. É pra fazer embaixadinha? Embaixadinha, mostrar habilidade. Quanta mais embaixadinha não, fizer... Não, a gente vai analisar. Olha, só vai quebrar. Quanto mais, vou mostrar a habilidade e por que tem que ser escolhido. Aí, ó, já temos um participante já. Você vai poder participar também, Pop. Pop não tem habilidade. Cara, vocês vão fazer... Que isso? Cara, vamos pro próximo assunto. Eu acho que tá perdendo o controle aqui. Tem alguém perdendo o controle. Igor Tax, acabar o programa, eu vou dar uma passadinha aí, tá? Só uma conversa nós dois, só. Pessoal, aquele convite que vocês fizeram, tá em pé ainda? O Arthur quer sim. Ele quer aceitou. Sim. Kaique, ele quer. Aceitou. Ele quer. Prepara um espetinho de língua de boi, ele quer. Ele topa. Ele falou pra mim que topa sim. Gordinho, barbudo, ele quer. Ele adora, inclusive. Viu? É, segunda-feira agora, ele vai. Ele quer, tá? Ele adora, inclusive. Ele te segue, inclusive. Ele quer, ele adora, tá? E se vocês não quiserem, agora eu quero que ele vai. Não quero mais esse cara, não.